Tá passando a embreagem pelo jeito, mano. É mais caro, galera. Meu Deus do céu, mano. Cara louco, mano. Bom, rapaziada, antes de começar esse vídeo, quero trazer uma informação pra vocês aí, ó. Tá tendo um sorteio no Instagram oficial do Alto Giro, Instagram Alto Giro Motos Oficial, onde a gente tá sorteando um iPhone 11 ou um Pix de 3 mil reais, rapaziada. Então, ó, é dinheiro, mano. É dinheiro? É dinheiro. É 3 conto, né? Não é assim da noite. Não, não. Do dia pra noite ganha 3 conto, não. E o sorteio, rapaziada, vai ser feito essa semana, sexta-feira, live, neguinho. Então, galera, tem até sexta-feira, a partir das 6 horas. A partir das 6. Aqui no Maracá. Top. Aqui na segunda loja da Alto Giro. Fechou, acho. Então, rapaziada, até sexta-feira, mano, vocês vão entrar aqui no Instagram, ó, Alto Giro Motos Oficial. Aham. Vai estar a foto oficial, vocês vão lá, segue as regrinhas que tem que seguir. Isso. E, mano, comenta na foto, que até os comentários que você faz que você vai concorrer o iPhone. Tem que seguir os patrocinadores. Isso. Tem que compartilhar a página lá do Instagram. A foto oficial. Comentar, que é o mais importante, mano. É pelos comentários que o sorteio vai puxar e... É isso aí. Ver o ganhador. E ter bastante sorte, mano. Cruza o dedo. Rapaziada, é isso aí. Então, você que tá chegando agora e não tá por fora aí, 6 horas da tarde a live, nessa sexta-feira agora. Então corra, vai lá, mete o dedo. Bora pro vídeo. Mete o dedo nele. Salve, rapaziada. Bem-vindo a mais um vídeo. Ó, hoje primeiro vídeo de moto preparada na... Alto Giro 2, segunda loja da Alto Giro aí, ó. É isso aí. Primeira, mano. Moto preparada, neguinho? Primeiro quatrinho, só o quatrinho. Quem que vai ser aqui? Um quatrinho? Só um quatrinho, comandinho do Nepal. Ah, um quatrinho pode pegar aqui, é tipo, é um motor original, né? Exatamente. Praticamente? Exatamente. Então, rapaziada, tá aqui um quatrinho. O que que essa moto já tem? Tem um acabamento Coyote Start? Que dia é esse? Pra quem não tá lembrado, isso daqui foi usado, acho que na 160 do Aracá. Você lembra que tinha uma 160? Ah, é mesmo. Só que a dele, acho que saía aqui do lado. Saía do lado, é. É a mesma marca. Acho que é até a mesma ponteira. Melhor que o original já, então. Isso, maravilha. Certo? E essa aqui? Essa aqui é originalzinha. E é trampinho convencional. Parte elétrica. Certo? Aqui é parte elétrica, ó. E aqui o Nego Bala. Tá em dois aí? Rapaz, já tá empolgado mesmo, ó. Dois cabras aqui na moto, ó. Ué, a moto já tá bonitinha, ó. Pulidinha, as tampinhas, né? Bonitinho. É o motorzinho original, né? É original. Mas transmissão, vai usar a transmissão original mesmo? Ah, dá pra usar, mano. Porque essa moto aqui, ela já não tem corte, você entendeu? Que moto que é essa? É uma Fan 2009. Nossa, é? Ah, é Fan 2009? É, isso, né? 150. Ué, então, peraí, mas... É pino 13 aqui? Pino 13, é isso mesmo. E esse 4mm então é de fã, então? Fã 2009, isso aí. Ah, é 4mm de fã 2009. É, exatamente. Vai ter comando? Só comando é com bala, filho. Comando e o kitinho? Kit sem comando não é kit, mano. É? Eu achei que era uma 150, mano. Então não é 150 não, rapaz. Essa aqui é uma 125, é uma fãzinha. Parece, mas não é. Então aqui é peão 14. Exatamente. Coroa 43, peão 14. Então é isso aí, os caras estão aqui desmontando aqui, ó. E que horas são agora? A mesma hora de ontem. É mesmo? Mas é de hoje? Qual que é agora de hoje? Deixa eu ver aqui. É... Ô! 5h59. 6 horas agora? Ó, agora 6 horas da noite praticamente, né? Não tem 6 horas da tarde. Não, não tem. 6 horas da noite. E nem 6 horas. E você vai montar esse motor hoje ainda? Vou. Hoje? Hoje mesmo. Porque a oficina aqui trabalha até as 8, né? Até as 8. Então você tá, ó, você tá iniciando aqui o... Ó, tá iniciando aqui 6 horas a desmontagem. E 8 horas tá pronto esse motor. Tem que mostrar no relógio, mostra lá. Vou mostrar o relógio pra galera ver, ó. Mostra o horário aí. Aqui o horário aqui, rapaziada, ó. Dá pra ver aí que horas são aí? Mostra pra galera aí o horário aí. 6 em ponto. Certo, rapaziada? 6 horas em ponto. Tamo aqui na oficina, ó. Ó o seu carro. Vixe Maria, chegou o Jetta Turbo. Quase. Eita, o Jetta Turbo chegou, rapaziada. Eu vou pausar esse vídeo aqui e vou esperar vocês desmontarem e mostrar o kit pra galera. Demorou. Fechou. É, nóis. Rapaz, já tá rápido, hein? Não, mostra o horário. Já desmontou? Ah, tem que ter um celular aqui. Ninguém tem um celular aqui na mão? Ó, que tem um celular aqui. Ninguém tem um celular pra ver a hora? Rapaziada, ó, acabei de filmar aqui, ó. Mano, 6 minutos, ó. 6 e 6. 6 minutos, motor já desmontado. Motor desmontado, rapaziada. Olha aqui. Mais 6 pra montar. 6 minutos. Não, agora, né? Eu quero que você mostre o kit pra galera. Vou o quatrinho, mostra o quatrinho. Vou mostrar. Rapaziada, olha aqui o pistãozinho original, ó. Vai montar o quatrinho, tá vendo? Ó. Tudo original, ó. Olha que comando original, ó. Ó. Comando original.
Agora o neguinho vai mostrar um kit que foi feito lá na outra loja, rapaziada. Aqui, ó. Ó, dá uma pausada nessa música aí pra não dar um direito autorais aqui, mano. Ó. Aqui, rapaziada, ó. Kitzinho de junta pronto. Kitzinho de junta pronto. Pronto. Certo. Comando Nego Bala. Comando Nego Chiclete. Nego Chiclete. Ó. Nego Pirulito, chegou, Nego Chiclete. Chegou um... Eu conversei com ele domingo, rapaz. Ah. Numa 160. Falei, neguinho, comprei o comando do Mercado Livre, mano. Não tem quem põe pra mim. Mas, cara, traz que a gente põe. Não tem quem ponha? Eu levei acho que uns 20 minutos pra colocar o comando. Eu não fiz nada, mano. Enquadramento, nada. Só peguei o comando do jeito que foi enviado pro Mercado Livre e colocou. E coloquei na moto. Bati, bateu lenta, a moto pegou, limitou, fez tudo de bom, mano. Tudo de bom. Vixe, isso aí. Que comando aqui, deixa eu mostrar esse comando pra galera. Mostra aí. Rapaziada, olha aqui o comando, olha já a diferença. Vocês viram ali o original, né? Olha esse aqui já. É o jeito que vai pro Mercado Livre. A diferença do comando. Comandinho o que aqui? É 6-3, neguinho? Não. É o que esse comando aqui? Esse daí é 6-4-6-2. 6-4-6-2, ó, comandinho. Certo, ó. Pra usar no limite da válvula original. Só que você sabe que aquele cabeçote de fã ali, dá pra você usar um comando, ele tá um set de levante. Que as válvulas aí, ó. É, mano, é bem pequenininha, não? Ali pode usar um set de levante. As válvulas é mais passada, né? É, que é pequenininha. Olha, mano, só produto e o kit 4mm, rapaziada, olha aqui. Ó, o jetão. Olha, os caras estão fazendo um bagulho de qualidade. Rapaziada, ó, mano. Cava feita. Então, rapaziada, pra quem tá chegando agora, esses kits, os comandos, é produzido lá na loja oficial, lá na Auto Giro. Lá na produção, né? Na produção do produimento, ó. Ó. Cava, quatrim. Quatrim, olha aí, rapaziada. Olha aqui, dá uma olhada. Pistão aliviado. Pistãozinho aliviado. Você sabe que um pistão mais leve, a tendência da moto correr é melhor, não é? É isso. Se usar muito pesado, não gira tanto, mas também não corre. É isso aí. Ó. Rapaziada, olha aqui. Jogo de anéis. Ó, embaladinho bonitinho. Aí, tipo. Retífica. Topless. Ó, zera, com óleo, tudo certinho. E outra, tudo replainado, a cilindra em cima. Ó, tudo filé, mano. Em cima, embaixo no diamante. Então é isso aí. Ninguém vai fazer a pré-montagem ali, né? Já volto pra mostrar a pré-montagem pra galera. Pino 13. Aí, ó. Tá ali a motinha. 6 minutos pra desmontar o motor e vamos ver o tempo pra montar agora. E aí, neguinho? Beleza, mano? Você tá ligeiro no bagulho, hein, mano? Você já colocou a parte de cima? Ah, eu já coloquei, mano. Não deu nem tempo de eu vir gravar o bagulho, mano. Ó. Rapaz, que ela monta, desmonta o motor em 10 minutos, bicho. Daqui é o comando dele original. Comando original, eu mostrei pra galera. Ó, o kit dele original aqui também, ó. O kit original tá aqui, rapaziada, ó. Ó. Kit... Olha aí. O rapaz desmontou, não é porque a moto quebrou, não, viu? Desmontei, eu mostrei pra galera aqui. Ele quis fazer um preparadinho mesmo. Então tá top. Aqui, ó. Top, rapaziada. Já tem escapamentinho, como vocês viram, ó. Certo? Então já tá comando, já tá regulou a válvula tudo, neguinho? Ainda não, ó. Ó, cabeçote, olha aqui, rapaziada, o tanto que tem que regular as válvulas por causa do comando que é feito aí. Tem gente que só põe o comando e quer que fala assim, ah, mas o comando veio menor que o original. Ah, é complicado você debater com um cara que não entende, é foda, né? Mas, rapaziada, o neguinho já vai funcionar aqui, já vai dar um rolê aqui mesmo. É. Ó, então vai ser duas coisas inéditas. Vai. Primeiro rolê na frente da oficina. Sim, né? E a primeira moto fuçada. É isso aí. Então fechou. Vou esperar você fazer o acabamento aí e nós já filmamos ela dando rolê. Nós iniciou a montagem da moto às 6 horas em ponto. Exato. 6:06 a moto tá desmontada. Nada. Aí a gente montou, parou pra comer. E que horas são agora? Então você vai mostrar a hora aí? Parou pra comer, descansou. 7:55. 7:55. Então demorou 1 hora e 55 minutos. Sem pra pressa, finalizar, pra finalizar, faltou uma ferramenta, teve que na outra loja buscar a ferramenta. Mima. E nós comeu, 1 hora e 55 minutos. Quer dizer, o cliente trouxe a moto, era 10 para 6. Motor pelando. Pelando não, que ele ficou 10 minutos na frente do ventilador. É verdade. Certo? E o cara tá aqui, ó. E aí, você que é o dono da moto? Não, sou o dono da moto. O que você achou da agilidade do nego Bala? A agilidade foi rápida, eu gostei do trampo. Mas você deixou a moto aqui praticamente quase 6 horas, mano. Era quase 6 horas. Bom, falta 5 pras 8, a moto tá levando pelo a pelo jeito, embora. A rapidez foi rápida. Agora eu quero ver se o bagulho vai ficar bom, meu. Vai ser rápido igual foi pra montar, né? Vem cá. Aí. Você quer que eu faça passar no teste? Esse é dois, só falar. Do modelo, ó. No modelo? Eu quero ver não. Se o cara então vai arregaçar pra ver se ó, eu quero ver então o primeiro rolê aqui na avenida aqui, ó. E você sabe que o bagulho tá meio molhado aqui, né? Meio? O bagulho tá... Então você não vai muito longe não, ó. Você vai ter ali na... Você vai ter aqui na vielinha ali, volta na outra vielinha e já para. Demorou. Então primeiro passo é dar uma ligada na moto aí. Será que pega na partida? É partida elétrica? Partida elétrica. Será que pega na primeira? Aí sim, mano. Vamos ver. Tem o pedal aqui, mas não vou usar ele não agora. Vou usar só tem o pedal aqui? Vocês estão vendo o pedal aqui, né? Tô vendo com os olhos. É, tá vendo o pedal aqui.
Ah, não, é o botão, mano. Peraí, como que é? Eu tava... aqui é o... Aê, é, boa. Aí sim, hein, ó. Tava vendinho o coiote aí. Pô, das antigas aqui, esse escapamento aqui era caro, hein? Era. Eu lembro que eu ia... Só tinha ela, né? Eu tava vendo pra minha Twister. R$700 já vinha com a curva. 700 pau, mano. Isso e é de ferro. Isso em 2010, né? 2010, tia. 1980. Eita, mas 1980? Que Twister é essa? E aí, já tira da rampa aí. Ó, rapaziada, a motinha filé, ó. Top less. O cara montou a moto. Mano, essa moto foi montada mais ou menos o quê? Uns 50 minutos, né? Que foi, né? É que ela parou pra comer. Ficou trocando ideia, esperou o cliente chegar. Ele chegou agora e a gente iniciou o vídeo aqui. Mas foi rápido, hein, mano? Rapidex. Ó. Mesmo, mano. Então vai dar uma voltinha no trem aí, rapaziada. Ó. Primeira moto fuçada da Auto Giro 2 aí. Sim, hein? Dá uma volta na moto aí. Top. Cadê o capacete do Nego Balo? Capacete do Nego Balo. É, rapaziada, o estoque aqui tá monstro, hein? E aí, japonês? Chegou. Só estoque monstro? Tá chegando peça? Ó. Promoção, hein? Promoção? Ó. E promoção? Aí também, ó. Retrovisor da F800? Aí sim, eu já coloquei uma na MT hoje, um retrovisor desse, hein? Aqui, rapaziada, a primeira volta de moto fuçada aqui na segunda loja, certo? Agora vai dar uma voltinha aí, aqui dá pra correr, hein, mano? Aqui, ó, aqui o bagulho é louco, hein? Olha lá. Olha lá, rapaziada, ó. Olha aqui a avenidona monstro, ó. Olha aqui, ó. A moto tá patinando a embreagem pelo jeito, mano. Olha esse cara, galera. Esse cara é foda, mano. Presta dar uma patinada na embreagem a moto. Ô, oh, parece que tá patinando a embreagem, né? Tá. Vai ter que fazer a embreagem dessa moto, hein? Olha lá, rapaziada. Meu Deus do céu! Cara louco, mano! Aqui dá pra correr, galera, aí. Nossa, dá pra vir lá de cima lá, mano. Olha. Você tá doido. A embreagem vai ter que fazer, hein? Tá começando a dar uma patinadinha a embreagem ali, hein? Aí, rapaziada, a loja aí, ó. Olha como que fica de noite, ó. Olha que coisa linda, ó. Olha aí. Olha aí, rapaziada. Segunda loja, Auto Giro. E outra, aqui é só trampo convencional. A gente nem tá pegando esses trampos. Tá pegou ali porque é um quatrinho, né, mano? Um quatrinho ainda pegou. Olha aí que top. Que tal? Ô, neguinho, vamos ver com o Nego Balo se realmente tá patinando a embreagem ou não. Ô, neguinho, a embreagem tá patinando, parece? Hã? Tá patinando a embreagem? É, ela tá alta, na verdade, aqui, ó. Tá enforcada, ó. Aí vem ver aqui, ó. Parece que tá enforcada, entendi. Vixe, mas é que essas manetes é embaçada, hein, mano? É. Eu não gosto dessas manetes, não, hein? Não tem folga nenhuma no cabo, ó. Não folga nenhuma. Então tem que ter uma folga. Na verdade, eu ando com ela assim, ó. Eu ando na baixa aqui, assim, ó. É, mas aqui é a regulagem da manete. É. Aí tem a regulagem do cabo. No caso aqui, tá enforcado. Entendi, regula então. Regulador. É isso aí então, rapaziada. A moto é uma moto original, mano. Um 4mm, você for ver 4mm, é a última medida do. Última retífica de um cilindro original. Coloca mas eu duro que o cabeçote é muito pequenininho, as válvulas, né, mano? Mano, as válvuletinhas desse tamanhozinho assim. Os cabeçotes de 150 aqui, você vai ver o bagulho voar. Ó, aí a preparação boa pra essa moto aqui é: já troca a biela, coloca pino 14, certo? Coloca cabeçote de 150. E o carburador 150. E o pistão de 150. E o pistão de 150. A parte de 150. Parte de 150. Porque a moto aqui, ela não dá 150 cilindrada, né, não mano? Dá. Esse pistãozinho é muito pequeno. Não dá o pistão e. Esse pistãozinho que dá 56. É o mesmo curso? Mesmo curso, mas o pistão 56. Dá 150, 57,3. É isso mesmo. Então é isso aí, rapaziada. Esse foi cuidado, o vídeo de hoje. Vamos virar pra trás, hein? Eita! Uma poção de 120, tá bom. Ô, louco, rapaz, só essa puxada que eu dei aqui deu quase 130. Pelo menino! Pera aí, qual que é? Ele quer que passe 120. É? Quer que passe 120. 120 tá foda. 130 aqui quase na passada aqui que eu dei. 120, nossa! Não, tá fácil não. Então é isso aí, rapaziada. Até o próximo vídeo. Falou? Tchau, obrigado. My head.